princesa. Pega ela, Cocô. Vem me pegar. Abre, velho. E aí, Morena, tudo bom? E aí, tudo bom? E aí, nós dois rola ou não rola? Claro que vai, Cocô. Levou o pé da letra. Tá foda aí, velho. Tá parecendo uma manga chupada. Peraí. Oi. Ah, chupar o cachorro? Prepara a ação. Eita, princesa. Boa tarde, mãe. Pega ela, Cocô. Vem me pegar. Opa! Oxi! Peraí! Que demasiado!